temática de amizade. Um dos temas centrais da série era a amizade entre Cori e seus colegas, incluindo Neut e Mena. Essas relações foram desenvolvidas ao longo da série, abordando questões como lealdade, diferenças culturais e apoio mútuo, tudo de uma maneira leve e divertida comédia física. A série fez uso de muita comédia física, especialmente com o personagem Cori, interpretado por Kili Macei. Situações absurdas, como quedas, perseguições e reações exageradas, eram comuns, o que agradava ao público mais jovem mudança de tom ao longo das temporadas. Embora o programa tenha começado com uma forte ênfase em sátiras políticas leves, ele gradualmente passou a focar mais nas dinâmicas pessoais e comédicas, especialmente nas interações entre os adolescentes e as confusões que surgiam por viverem na Casa Branca. Reação crítica mista. Apesar de ter uma base de fãs fiel, a série recebeu críticas mistas, com alguns críticos elogiando o conceito criativo e o humor, enquanto outros acharam que faltava profundidade ou que a premissa era um pouco exagerada demais episódios com lições morais. Assim como muitos programas da Disney Channel, vários episódios de Corina na Casa Branca incluíam lições de moral sobre amizade, honestidade e responsabilidade. Essas mensagens estavam sempre inseridas em meio ao humor, tornando-as acessíveis para o público mais jovem popularidade nas reprises. Embora a série não tenha tido um número enorme de temporadas, ela continuou popular nas reprises, que eram frequentemente transmitidas no Disney Channel, alcançando novas audiências ao longo dos anos.